Olá, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma live aí, live da semana, toda terça-feira. E a gente vai falar hoje sobre estratégias para aumentar o ticket médio da sua academia. Eu sou o Leonardo Alevato, editor do blog Vendas em Academias. E toda terça-feira, às 22 horas, a gente tem um encontro aqui para falar sobre vendas. Vamos lá então conversar? Vamos falar sobre vendas e estratégias para aumentar o ticket médio da sua academia. E começando aqui, eu preciso falar para você, primeiramente, que vender deveria ser o core business da sua academia. Eu sempre falo isso, sempre vou bater nessa tecla. Vender deveria ser, deve ser o core business da sua academia o tempo todo. Qual é o seu negócio? O meu negócio é vender. É isso que você tem que pensar o tempo todo. Venda, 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 venda. E nesse sentido, a gente vai falar do ticket médio. E o ticket médio, o que é o ticket médio? Ele é um indicador que aponta o preço médio das vendas de um empreendimento, da sua empresa, em um determinado período, considerando o faturamento e o número de vendas realizadas. Essa é a definição de ticket médio que você precisa ter em mente. O que o ticket médio faz? Ele revela quanto o seu cliente está gastando, em média, a cada compra de serviço ou de produtos na sua empresa. E o ticket médio maior, ele é igual a mais vendas sendo realizadas. Então, se o ticket médio está aumentando e você precisa ter mecanismos para medir, para mensurar isso regularmente, dentro de um determinado período de tempo, que seja semana, que seja quinzenal, que seja mensal, bimestral, trimestral, semestral, anual, você precisa medir isso para verificar se as suas vendas estão aumentando, estão sendo realizadas mais vendas. Então, ticket médio maior significa que mais vendas estão sendo realizadas. Ticket médio maior é igual a mais vendas sendo realizadas, veio repetido aí. Aumentar o ticket médio é igual a aumentar o faturamento sem precisar necessariamente vender para novos clientes. E aí é que tá as estratégias que eu vou mostrar para poder aumentar o ticket médio, sem precisar vender para clientes novos. Por quê? Você vai traçar essas estratégias com os clientes que você já tem, aumenta o seu ticket médio e significa que você está aumentando o seu faturamento. Você precisa tentar para o período de referência, como eu falei no início. E você vai entender isso, por que tentar para o período de referência, quando eu mostrar as estratégias para você. Tá? Porque depende, se uma pessoa mais atenta vai prestar atenção no que eu estou falando, vai contestar, não, isso aí não aumenta o ticket médio. E aí eu vou falar exatamente, tocar nesse ponto do período de referência. E aí muita gente me pergunta qual é o valor ideal do ticket médio. Não tem um valor ideal do ticket médio, porque isso depende muito do seu ticket principal ou dos tickets que você tem nos diversos serviços que você vende, nos diversos produtos que você vende. Então não tem um valor ideal do ticket médio. Tem o seu valor, o valor ideal de acordo com a sua realidade, que você vai comparar se ele está aumentando ou se ele está diminuindo. Ok? E aí, seguindo aqui, eu mostro aqui que a fórmula do ticket médio é a receita em vendas de determinado período dividido pelo número de clientes no mesmo período. Então, se você realizou aí 100 mil em vendas em 6 meses, vamos botar mensal, 100 mil em vendas em um mês, e você tem aí 1.000 clientes, o seu ticket médio é de R$ 100. É esse cálculo que você precisa fazer. Mas se você tem um faturamento de R$ 1.000 de vendas, de R$ 100 em um ano, e você tem 1.000 clientes nesse um ano, seu ticket médio no ano é de R$ 100. É diferente porque o ticket médio no mês, ele pode variar com o ticket médio do ano, dependendo da média que você tem mês a mês. Então, por isso que é interessante você atentar para o período. E aí eu dou um exemplo prático aqui. Se você tem 200 clientes no plano mensal a R$ 139, se você tem mais 100 clientes no plano trimestral a R$ 129, se você tem 50 clientes no plano semestral a R$ 119,
25 clientes no plano anual a R$ 109,00 e 150 clientes no débito recorrente, no débito em conta corrente a R$ 99,00, o seu valor do ticket médio é esse aqui. É, são os 200 clientes vezes o ticket do plano mensal, mais 100 clientes vezes o ticket do plano trimestral, mais 50 clientes vezes o ticket do plano semestral, mais 25 clientes vezes o ticket do plano anual, mais 150 clientes vezes o ticket do plano do DCC, dividido pelo número total de clientes, essa somatória dá 525, vai ficar 64.225 dividido por 525, o seu ticket médio é de R$ 122,33. Perceba que o ticket médio não é um valor de nenhum produto que você vende na academia. Ele é exatamente a média dos produtos ou serviços que você vende na sua academia. Esse exemplo aqui é uma colaboração do Celso Cunha, colunista da revista Empresário Fitness, que fala sobre finanças. Na verdade, assim, um papa falando de finanças. Sabe muito, um conhecimento muito profundo sobre isso. É contador, né? Tem a formação em ciências contábeis e é dono de academia também. Então, ele atua no mercado fitness. Ele fala com propriedade sobre esse tema para o mercado fitness. E aí, depois desse exemplo, eu digo para você que processos de vendas bem delineados ajudam a aumentar o ticket médio. Eu falei sobre processos de venda na live 014. Processos de vendas bem delineados ajudam a melhorar, a aumentar o ticket médio. Por quê? Primeiro, porque eles ajudam a operacionalizar as estratégias de aumento do ticket médio que eu vou apresentar daqui a pouco. Segundo, aumentam a percepção de valor do cliente em relação ao seu produto ou seu serviço. Fideliza o cliente que vai renovar. O processo de venda ajuda a fidelizar o cliente e, por conta disso, ele vai renovar. E faz o cliente renovar sem precisar cobrar. Toda essa facilitação que o processo de venda traz no atendimento, na régua de relacionamento que você cria para esse relacionamento com o cliente ao longo da jornada dele, faz com que ele possa comprar outros produtos e serviços e renovar aquela venda dele, recomprar de você. E tudo isso vai fazer com que o ticket médio também vá aumentando. Mas vamos para as estratégias que você pode utilizar para aumentar o ticket médio. Primeiro, o upsell. Falei de upsell na live 022. O que é o upsell? É uma técnica de vendas onde se oferece uma opção mais completa do serviço que o cliente já comprou. Por exemplo, para cada plano fechado, deve-se oferecer o plano imediatamente superior. Aqui alguém mais atento vai falar assim: ah, Léo, mas se a pessoa vendeu, se eu, minha equipe vendeu o plano trimestral e ela ofereceu o plano anual, ele é mais barato do que o plano trimestral. Sim, se você verificar o valor mensal, mas no valor do produto, no valor do produto todo, do serviço todo, plano anual, ele é mais caro do que o plano trimestral. E é por isso que eu falei que você precisa referenciar o tempo, o período que você está analisando. Se você calcular o ticket médio com muitos planos anuais, mensalmente, talvez o seu ticket médio fique baixo. Mas se você calcular isso em períodos mais extensos, no ano, por exemplo, seu ticket médio vai certamente aumentar. Então, por isso é que eu falei, você precisa tentar para o período de tempo que você está analisando. Então, o upsell é uma estratégia para você poder aumentar o seu ticket médio. Outra estratégia é o cross-sell, que eu também falei na live 022. O que é o cross-sell? É uma técnica de venda onde se oferecem outros produtos e serviços complementares ao produto ou serviço originais. Por exemplo, pode se oferecer consultas nutricionais, pode se oferecer treinos online, pode se oferecer suplementos, pode se oferecer sessões de outros serviços que você tenha na sua academia. Esse é o cross-sell. E aí também faz o seu ticket médio aumentar, que a pessoa vai gastar mais dinheiro ali na sua academia. Então já falei do upsell e do cross-sell. A outra estratégia é o downsell. O que é o downsell?
É uma técnica de venda para recuperar a venda perdida. Isso é muito utilizado em lançamento digital, por exemplo, que a sua academia também pode se programar, se planejar para fazer um lançamento digital. E o lançamento digital é uma estratégia de venda que você gera um pico de venda num curto espaço de tempo. Mas o downsell, o que que é? É uma técnica de venda para recuperar a venda perdida. Por exemplo, eu vendi, vamos dar esse exemplo do lançamento. Aliás, vamos dar o exemplo do lançamento. A pessoa está oferecendo uma oferta de R$ 497. E aí tem um pessoal que se cadastrou, mas não comprou. Você pode oferecer... Vamos fazer um esquema para a sua academia. Você está fazendo um lançamento de... você vai fazer um lançamento para gerar um pico de venda e você vai oferecer um plano anual mais barato, com 50% de desconto, vamos dizer assim. Então, seu plano anual vai sair por de R$ 1.500 por R$ 750. E aí, mesmo assim, teve gente que não comprou porque achou que era caro. O que que você pode fazer? Você pode fazer o downsell. Você não quer pagar o plano anual de R$ 750, mas eu tenho aqui o plano trimestral para você, que está saindo por R$ 250, vamos dizer assim. Você fez um downsell. O que que é isso? Você vendeu uma coisa mais barato para ela. Claro que, diante do que eu já falei aqui, vai diminuir o seu ticket médio. Mas a grande questão é, não aumenta o seu ticket médio no primeiro momento. Mas, primeiro, que você não perde um cliente que talvez não fosse comprar de você, e você pode fazer com que ele compre outros produtos, outros serviços, ou faça um upgrade, ou um upsell, depois, mais tarde, em algum outro momento. Então, eu coloquei aqui como estratégia, porque sim, no primeiro momento não vai aumentar o seu ticket médio, mas é um cliente que você ia perder. E você mantém ele ali, e ele pode voltar a comprar outros produtos e serviços de você. Ok? Então fica a dica aí do downsell. Os combos. O que são os combos? São pacotes de serviços vendidos de forma única. E muito interessante isso aqui, eu coloquei isso aqui, mas olha que interessante. Primeiro, possibilita uma conveniência para o cliente. Podem ser utilizados nas estratégias de upsell e cross-sell. Então, por exemplo, é o plano que você pode fazer. Eu falei da questão do cross-sell, mas você pode ter já um combo preparado com o plano da sua academia, né? O acesso de 3 meses, por exemplo, mais 3 consultas nutricionais, mais 4 avaliações físicas. Esse é o combo. Que você pode usar lá no cross-sell, essa ideia do combo. Você vende só o plano da sua academia, mas depois você oferece a avaliação nutricional, você oferece a avaliação física. Lá você tem, a sua equipe tem que estar mais bem treinada para oferecer isso. Aqui no combo já é um pacote que você oferece. Inclusive facilita a venda. Então, mais uma estratégia para você aumentar o ticket médio. E, por fim, o aumento de preço. Mais cuidado ao utilizar essa estratégia de aumento de preço. Porque você pode gerar um efeito contrário, um efeito reverso e perder cliente por conta disso. Quantos gestores já não tentaram aumentar o preço em uma determinada época do ano e perderam o cliente por conta daquilo? Isso é fato. Então você precisa tomar cuidado ao utilizar essa estratégia e utilizar essa estratégia da maneira correta. O aumento de preço é a possibilidade de você nichar o produto ou o serviço. Eu vou contar uma experiência minha. Eu tinha um produto que eu vendia num determinado preço. E aí não, nem fui eu que tive a ideia, foi um amigo que falou assim: Léo, por que você não aumenta o ticket desse seu produto? Assim eu fiz. E quando eu fiz a próxima venda, é um produto de ciclo anual, é uma vez por ano que se vende. Quando eu fiz a venda seguinte, o que aconteceu? Eu vendi para menos pessoas, mas tive mais receita, faturei mais do que quando vendia com preço mais barato. Então a estratégia do aumento de preço, sim, é uma estratégia para você poder aumentar o seu ticket médio. E para exemplificar tudo isso que eu falei aqui, o aumento de preço também, você aumenta o preço, mas você precisa aumentar a percepção de valor que o cliente tem sobre o seu serviço, ok? E para exemplificar um pouco do que eu falei aqui, eu vou trazer um exemplo de uma academia que talvez você conheça. Isso daí que você está vendo, essa imagem que você está vendo, talvez você conheça. O que é isso? A academia vende a matrícula já online. E no próprio checkout da matrícula, ela tem lá, primeiro que ela já te apresenta, né, já aparece clicado o plano mais caro.
plano mais caro. Você pode desmarcar ali e marcar o plano Smart, o plano mais barato. Mas já aparece ali, já te induz a comprar aquilo ali. E você pode ir adicionando, você mesmo vai fazendo o cross-sell para você, né? Você comprou lá o plano Black, aí você compra o Smart Fit Nutri, você compra o Smart Fit mais o Smart Fit Coach, ou você compra só o Smart Fit Nutri, ou você compra só o Smart Fit Coach, ou você compra o Smart Fit Energy, ou compra tudo de uma vez. E aí o ticket médio vai aumentando. Então, em vez de 129, se a pessoa marcar tudo ali, vai comprar, vai pagar 129, mais 59,90, mais 39,90, mais 49,90, mais 19,90. Tudo isso por mês. Então, esse é o exemplo aí mais comum. Você encontra isso na internet, já deu para ver aí de que academia é isso. Você encontra isso na internet e a estratégia que ela usa online, estratégia online de venda com os cross-sell de cada um desses serviços aí, de cada um desses serviços e produtos e serviços que ela vende. Vai fazendo o cross-sell, vai acumulando ali. Você vê que tem um combo ali, ó, o Smart Fit Nutri mais o Smart Fit, que pode ser utilizado como cross-sell também. A pessoa já compra os dois ali, sai mais barato de comprar um e outro. A ideia do combo é exatamente essa, você unir dois produtos ou dois serviços e que ele seja mais barato do que o preço avulso de cada um deles. Então, tá aí o exemplo para você poder implementar isso na sua academia. Eu digo para você que se você puxar pelo menos uma ou duas dessas estratégias, você já vai ver uma diferença considerável no faturamento da sua empresa. Então, não deixe de aplicar essas técnicas de aumento do ticket médio da sua academia. Por quê? Isso vai indicar que você está faturando mais, isso vai indicar que você está vendendo mais. Isso é um indicativo da saúde financeira da sua academia, da sua empresa. Não deixe de reservar a sua vaga na próxima turma da mentoria Vendas em Academias. Todas essas estratégias aqui sobre aumento do ticket médio estão lá nos laboratórios que a gente vai realizar durante 6 meses de acompanhamento. Essas e outras estratégias. São quatro encontros semanais no primeiro mês. São mais 2 encontros mensais nos meses subsequentes. Mais 6 consultorias individuais. Mais prontos socorros que acontecem toda semana, plantões de dúvidas que acontecem toda semana para você tirar todas as suas dúvidas em relação às estratégias que já tiverem sido tratadas, em relação às estratégias que também não tiverem sido tratadas, mas que você precisa lá para resolver algum problema na sua academia. Então não deixe de reservar a sua vaga na próxima turma da mentoria. Todo mês praticamente abre uma turma com 3 academias no máximo em cada turma, então são poucas vagas. Clica nesse link, conheça o programa, conheça as condições e deixa o seu cadastro para poder se candidatar à próxima turma da mentoria Vendas em Academias. Pessoal, esse era o recado que eu queria dar hoje, muito direto ao ponto, mas estão aí as estratégias para você utilizar para aumentar o ticket médio da sua academia. Coloca elas em prática, depois vai lá no @vendasemacademias. Se tiver alguma dúvida, entre em contato comigo, tem lá o meu WhatsApp, pode entrar em contato sem problema nenhum. Vou ter o maior prazer em ajudar você. Mas depois me conta o resultado, se aumentou, se você conseguiu aumentar ou não o faturamento com essas estratégias, ok? Pessoal, um abraço e até a próxima live.